O Lisca doido, mais uma vez, se pronunciou depois de uma partida no final de semana no Campeonato Mineiro, né? Acho que foi contra o Cruzeiro, não foi? América foi e Cruzeiro. O América ganhou. O América venceu mais uma vez. Que situação lamentável essa do Cruzeiro, né? E o Lisca, ele voltou a tecer comentários com relação à paralisação do futebol. E a gente separou três respostas do Lisca doido aqui no Camisa 10. A primeira delas, Giovanni Chacon, é um apelo aí para que as pessoas enfim se conscientizem. Acompanhe. Faço um apelo a toda a população de Minas, vamos ficar em casa, vamos nos cuidar, tá bem difícil. Eu vi agora 22 casos na Ponte, não sei quantos no Marília depois dessas viagens, não foi por falta de aviso, mas vamos respeitar, né, os protocolos agora, a decisão dos órgãos de saúde, dos governadores, prefeitos. E vamos juntos aí brigar contra esse maldito vírus, né? Pois é, ele também falou, lembrou que avisou sobre o risco de viajar em pandemia. Vamos acompanhar o que disse o Lisca doido sobre o assunto. Não sou a favor nem contra de nada, eu dei minha opinião lá 3 semanas atrás em relação às viagens da Copa do Brasil. Achava que os campeonatos estaduais eram mais viáveis, mas já vi que não, porque as autoridades decidiram parar. Aqui nós estamos no estado todo com zona roxa. O grande problema, né, não é só a transmissão do vírus, mas é o colapso hospitalar, colapso sanitário. Não pode nenhuma pessoa ter alguma doença crônica, ou uma apendicite, ou uma pedra no rim, ou porque não tem leito. Então a minha colocação foi para olhar a Copa do Brasil, as viagens e os deslocamentos. E hoje eu vi vários infectologistas falando que isso é uma bomba. Eu vi o time da Ponte Preta com 22 casos agora depois das viagens, o time do Marília já com 8 mais 10, aquele Marília que foi para Varginha, de Varginha foi para não sei aonde, e assim jogaram os caras na estrada. Eu avisei há 2 semanas atrás que ia ser difícil, cara. Principalmente as questões. A gente que trabalha com futebol, a gente não pode estar alienado do que está acontecendo na sociedade. O futebol não está acima disso. Pelo contrário, o futebol é um reflexo da sociedade brasileira e tem muita influência. E olha, outra coisa que o Lisca também destacou aí nessa entrevista coletiva depois da vitória contra o Cruzeiro foi um pedido de auxílio emergencial para jogadores que eventualmente vão ficar sem entrar em campo. A questão das paradas, que vários jogadores dos clubes menores ficaram chateados comigo. Não quero que pare o futebol. Se tiver que parar dos clubes menores, eu acho que nós, treinadores da Série A, Série B, clubes da Série A e Série B, junto com as federações e CBF, devemos nos mobilizar para criar o auxílio emergencial do jogador de futebol profissional pelo tempo que ficar parado, os clubes que não tiverem capacidade de poder pagar esse salário quando eles estão parados. Nós, no América, fomos cortados 40% e dos 4 meses, 2 a gente negociou e ficou com o América, 2 o América diretoria, pelo grande ano que o América fez, acertou com a gente no final da temporada. Mas fica uma sugestão, de repente cortar as imagens de todos os jogadores e treinadores da Série A e Série B, 20% fica no clube e 20% a gente determina para esse fundo. A CBF tem o controle de todos os contratos, valores, está tudo já dentro da CBF e nós não podemos deixar nenhum profissional desatendido, não só no futebol, mas no Brasil inteiro. Meio-dia e 10 aqui na Jovem Pan. Essas declarações do Lisca, né, Chacon, chamam realmente a atenção. Ele clama aí nessa última resposta por um fundo de auxílio emergencial que pode ajudar a jogadores que não estão entrando em campo, né? Pelo menos aqui em São Paulo você olha para a questão dos campeonatos paulistas de outras divisões, a Série A2, a Série A3, que são competições que a Federação Paulista optou por parar, né? E aí a gente sabe que esses jogadores vão entrar em campo, sei lá, né, num outro período do calendário que não é exatamente esse do Campeonato Paulista. Essa ideia do fundo é muito importante, principalmente para os times menores, sem dúvida nenhuma. Agora, uma questão, eu gosto muito do Lisca, acho que é um personagem muito legal e, acima de tudo, um cara teoricamente bem consciente. Mas nessa, talvez eu não esteja tanto com ele, pelo seguinte: tudo que ele disse é verdade, tomar cuidado, leitos e tudo mais, tudo isso é verdade. Mas a gente tem que lembrar que quando ele estava na Copa do Brasil se classificando, teve muitas vezes que ele foi comemorar com a torcida na rua. Então, eu gosto muito de quem cobra e que está assim 100% em casa.
tá 100% com razão, não saiu, não aglomerou uma vez, né, ou não socializou uma vez, que tá lá, intocado. Esse, eu acho que se cobrar, tem todo o direito. Agora, se você foi pro meio da galera sem máscara, no meio da rua, no meio da pandemia, pra comemorar a classificação pra próxima fase, fica um pouquinho difícil você fazer esse outro lado, esse lado de agora cobrar, entendeu? É complicado.